Salve galera, sou o Leandro Barsotti, sou o Tavinho Rodrigues e está começando aí o Mais Skate TV, seu programa de skate. E agora fica aí com a Arena Esken, com o profissional Silas Bisteca e na sequência o parceiro dele, Darlan Ramos, confere aí. E aí galera, beleza? Estamos aqui com mais um Arena Esken, agora com o skatista que o Rodrigo Medina convidou aí, o profissional Silas Ribeiro. E aí pessoal, tudo bom? Sou Silas Ribeiro, hoje dia 22 de janeiro, tô vindo aqui pra fazer meu Arena Esken. E a manobra escolhida foi o fake flip crust que o Medina pediu, eu não pude estar concluindo a linha antes devido às chuvas, mas hoje vocês poderão estar conferindo aí, dá um check. Então galera, como vocês viram aí, o Silas Ribeiro acertou sua linha aí, acertou a manobra que o Rodrigo Medina pediu, fake flip crux. E agora eu pergunto a vocês, Silas, qual é a próxima manobra que você quer ver? Quem você vai estar convidando para o próximo Arena Esken? Então pessoal, vou estar convidando o Darlan Ramos, da cidade de Carapuíba. Quero ver ele dar flip crux. Conclui aí. É isso aí galera, então o próximo Arena Esken vai ser com o Darlan Ramos, aguardem. E aí galera, estamos aqui com mais um Arena Esken, agora com o skatista que o Silas Ribeiro convidou, o Darlan Ramos. E aí galera, o Bisteca pediu pra eu dar o flip crooked, vou tentar fazer a linha, confere aí, valeu! Straight hair, high heels, and a handbag. Crucifixes, racism, and a land grab. Katrina, FEMA, trailers, human body sandbags. A peace sign and a pants sag. A money toss calls a nine stripper man. Então, galera, o Darlan acertou sua manobra aí na linha que o Silas pediu, que foi o flip crooked. E agora eu pergunto pra você aí, Darlan, qual é a próxima manobra que você quer ver? Quem você vai estar convidando aí pro próximo Arena Esken? A próxima manobra que eu quero ver é flip nose de Froll. E o cara que eu vou convidar é o David Severo. Então é isso aí galera, o próximo Arena Esken vai ser com David Severo, aguarde. Bom, esse aí foi o Arena Esken do profissional Silas Ribeiro. E na sequência que ele convidou foi o Darlan Ramos, como vocês viram. Ambos aí andam muito de skate. E se você quiser acompanhar mais Arena Esken, fiquem ligados aí nos próximos episódios. Agora fica com um game aí entre o Lucas Campidelli e o Luiz Minhoca, dos moleques da Jundiaí que andam muito. Confere que ficou da hora.
Esse aí foi o game entre o Lucas Campidelli e o Minhoca, dois moleques cabreiros de Jundiaí, um estilo envolvido. Você viu que só teve as marretas, hein? Foi bem louco. Fique ligados aí que vai ter mais games nos próximos programas. E agora fica um dia na minha vida, lembrando que hoje, dia 21 de junho, dia mundial de skate aí, ó. Parabéns a todos os skatistas. E esse um dia na minha vida foi do ano passado, o Go Skate Day em Campinas. Confira como foi esse dia aí. Chegamos aí, ó, Praça das Águas. Vamos partir aí pra tentar fazer um rolezinho aí, render algumas imagens antes que comece aí a lotar ainda mais essa praça, que hoje vai explodir de nego aí. Nós. Ela vai dar um Red Bull pra mim, hein? Por favor, dá um Red Bull. Obrigado. Fico aqui de Campinas tradicional aqui, ó. Nossa, bem louco. Caralho, mas gostou, hein? Hey!
pegada, 7 km, skate mesmo, 10 km e pouco. Skateboard na veia! Isso aí. Isso aí. Tá na hora de alimentar aí, matar a sede. Daqui a pouco nós voltamos. Então. Mas é, agradeço a galera que tava indo em Campinas, considerou aí o trampo nosso aí, a correria. Valeu pelo carinho aí, hein? Valeu a todos aí, mano. Da hora mesmo, reconhecimento aí. O pessoal pediu pra tirar foto, da hora, mano. Tamo junto aí. Põe aí volta então. Falou. Bom, isso aí foi um dia na minha vida. Gol Skate Day do ano passado. Muito skate envolvido, muita vibe, muita gente. Foi bem louco. Agradecer a todos que estavam lá presente, foi da hora. E se você quiser acompanhar mais trabalhos como esse, como um dia na minha vida, quanto pro game, na ESC, procure lá no YouTube LB Skate e confere o nosso canal lá, que tem vários trabalhos sendo realizados no canal. E também não deixe de acompanhar a gente nas redes sociais, Facebook e Instagram. Tá ficando por aqui. Feliz dia do skate pra nós. Fiquem agora aí com o Skate Histórias. Tamo junto, até semana que vem. Falou! Sem mais nem menos, o Skate Histórias começa já. Mais um Skate Histórias para vocês. Hoje estamos com o Luan Pinheiro, que além de locutor de eventos de skate, fotógrafo, protético, é óbvio, é skatista. Muito obrigado por ter vindo aqui. Valeu mesmo. Por ter vindo. Luan, você está aqui hoje especialmente para falar sobre o Go Skate Day. Mas antes disso, eu queria saber, quanto tempo faz que você anda de skate? Onde você começou? Fala um pouco da sua história no skate. Bom, eu comecei a andar de skate quando eu tinha 9 anos de idade, aproximadamente 8 para 9 anos de idade, nas ruas do meu bairro, e tinha uma pista de skate bem próxima da minha casa também. Eu comecei a andar de skate lá. Qual é o bairro que você morava? Jardim Bonfiglioli, moro até hoje. Ah, você mora lá ainda? Ah, bacana, hoje. Bacana. Como meu bairro era de paralelepípedo, não tinha asfalto ainda, aí eu tinha que ir para outros bairros próximos que tinha asfalto para poder ter a prática de skate. Legal. Cara, eu queria que você falasse um pouco do Go Skate Day, foi no final de semana passado, foi um sucesso. Da onde surgiu isso na tua vida, cara? Conta pra gente aí, que você é organizador da cidade, é isso? Sim, de um dia aí eu tive a iniciativa aí de estar fazendo. O Go Skate Day, ele surgiu em Nova York, lá ele é um feriado. Todo dia 21 de junho é comemorado esse dia do skate mundialmente, em mais de 30 países. E muitas vezes eu via o pessoal do skate daqui de Jundiaí, ele tá indo para São Paulo, indo para outras cidades vizinhas onde é comemorado esse dia. E eu via tipo muitas lojas de Jundiaí, muitas marcas assim que poderia estar fazendo esse evento. E me surgiu a ideia de estar fazendo esse evento. Falei, meu, vou tentar fazer, vou atrás dos meus amigos que tem algumas marcas, tal, algumas lojas, pedir uma ajuda de peças, tal, para ter uma premiação. OK. E vou ver o que vai dar. Então, meus parabéns, porque eu tive a oportunidade de, a hora que eu tava subindo a 9 de julho, eu vi a galera descendo. Eu falei, show de bola, acho que ia ter umas 1000 pessoas ali, pelo menos, né? Muita então, gente, meus parabéns. Tinha muito mais que o ano passado, que a gente fez ano passado também. E a segunda edição. Segunda edição do Skate Day. E como é que mais que rola? Tem umas gincanas, tem umas disputas, como que é isso aí? Tem a disputa de melhor manobra, né, que... Esse ano foi do iniciante e do amador. São divididos entre as categorias, porque se colocar um menino pequeno com um cara grande que já anda há muito tempo, já seria covardia. E tem a disputa de maior ollie, que seria o salto, né? A gente fez esse ano em altura e fez em distância também. Entendi. Bacana. Falando em... Essa é a segunda edição, né? Teve ano passado do Go Skate Day. Você parece que tem uma notícia boa aí. Parece que você teve com o secretário de Cultura... E fala pra gente um pouco disso. Isso, eu tive com o secretário da Cultura. Senhor Tércio Marinho. Isso, obrigado, Tércio, aí, por ter me recebido aí na sua sala. A gente teve partido um papo legal. E ele vai agora apoiar aí, vai incluir o skate na cultura de Jundiaí, vai estar apoiando aí esse evento, pra estar colocando em prática. No calendário da cidade. No calendário da cidade, vai estar colocando aí nos bairros mais carentes aí que... Às vezes acabam
não chegando um esporte, algo legal para as crianças estar fazendo. E, meu, tô super feliz, super legal. Feliz mesmo. Tomara, feliz. Tomara que vingue mesmo, parabéns. É, dá para você falar o nome dos ganhadores das provas que teve lá? São todos meus amigos aí. E em maior em altura, que é o salto em altura, ficou com o Alex dos Santos, grande amigo meu aí, que surpreendeu bastante gente com o tamanho do olho. Do Instância, foi o mesmo menino que ganhou ano passado, foi o Iago, que ele tem um salto bem distante para o skate, consegue pegar uma velocidade indo bem distante para o skate, garantindo, segurando o cinturão mesmo de campeão desde o ano passado. Do iniciante, o campeão do iniciante, o primeiro lugar ficou com o Bruno, segundo lugar ficou com o Luiz e terceiro lugar ficou com o Rivaldo. E do amador, o primeiro lugar ficou com o Fabinho, morando lá em Chaves. Em segundo lugar ficou o Iago, que ganhou de olho em distância. E ficou o Wesley também em terceiro lugar. Luan, mais uma coisa. Qual é a tua linha de skate? Você é um streeter skater? Você é um overall skate? Qual é a tua linha de skate? Meu, eu sou um skatista overall, na verdade. Eu gosto de andar de skate em qualquer terreno. Seja bowl, seja street, seja escada, seja corrimão. Half, assim, até eu consigo desenrolar alguma coisa, mas não consigo dar aéreo, não consigo sair do corpo. Eu consigo só ali no ferrinho ali, dar uma batidinha e voltar, mas... Mas encara. Mas encara. Tá. Sem medo. E como que você se vê andando de skate, sei lá, daqui 10 anos? Qual é a tua... Como que você vê isso aí? Meu, daqui 10 anos... O que você imagina do Luan e o skate daqui a 10 Nossa, anos? Nossa, eu já ando de skate há 16, imagina daqui a 10 anos, meu... Quero estar mandando bem melhor do que eu ando hoje, né? Já tá evoluindo aí, a cada dia que eu ando de skate e, meu, senti essa lifestyle que é muito boa. E eu vou fazer o seguinte, vou abrir o microfone aqui pra você, manda uma mensagem aí pro teu povo, pra tua galera, pro pessoal do skate, que fique à vontade aí. Primeiramente, eu queria dar um abraço pra Xuxa aí, que... Mas então, eu queria estar agradecendo aí todo mundo que foi no evento, todo mundo que... pôde ir, todo mundo que, meu, não, teve muita gente que não pôde ir também, mas confirmou presença lá, e eu sei que muita gente também queria estar indo. Meu, espero que os anos seguintes que vem, os anos que vem, vem muita gente, porque pra fortalecer mesmo essa cultura, né? Bacana. Pra ver, pra prefeitura ver, pra cidade ver que a gente não é vagabundo, tem um comportamento bacana, a gente não é aquilo que as pessoas imaginam que a gente é, que sei lá, a gente tá de skate na mão, a gente não trabalha, porque muitas vezes a gente tá ali na pista de skate e passa, sei lá, pessoas de carro, de ônibus, gritando, vai trabalhar, vagabundo. E muita gente, as pessoas não sabem que a gente é atleta, que a gente tá ali, às vezes, ganhando. E que alguns até vão trabalhar de skate. Vão trabalhar de skate, meio de transporte, né? tem muita coisa a ver. Luan, você gostaria de divulgar algum canal de rede social que você posta fotos, vídeos, enfim? Então, tem o meu Instagram, Luan Pinheiro Foto com PH, PHOTO, no final. E lá eu posto minhas fotos de skate, posto os meus vídeos também, alguns trechinhos que eu faço, alguns flashes, algum lugar que eu vou andar. Aí pro pessoal acompanhar um pouco da minha carreira no skate também. Bom, espero que o ano que vem vocês estejam... Realizem novamente o Go Skate Day e tenho mais skate stories para contar. Nossa. Obrigado, viu, Luan? Obrigado, Luan. Valeu. Chamado. Valeu. É nóis. Até o próximo, Jundiaí Skate Day. Uau!